Luva de Pedreiro teve um vídeo vazado com a influenciadora Becca Barreto? Pelo menos é isso que estão dizendo por aí, e eu preciso muito dizer que é uma mentira bem perigosa, e estão compartilhando isso por aí. Opa, meus queridos, tio Sam na área, tudo tranquilo com vocês? Luva de Pedreiro eu acredito que dispensa apresentações, né? O melhor do mundo, graças a Deus Pai, receba. Nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo também, né? Já Becca, a gente precisa contextualizar, porque é um público nichado e pode ser que mesmo ela tendo mais de 20 milhões de seguidores, ainda assim muita gente pode não conhecer. Enfim, vamos lá. Becca é uma TikToker famosa por conta de suas dancinhas, e que em 5 meses ela foi do zero aos 10 milhões de seguidores. E dos 10 milhões ela vem crescendo constantemente, contando hoje com atuais 25 milhões de seguidores. Coisa que vai por mim, não é pouca coisa. E mesmo você falando, ui, nossa, dancinha é fácil, quero ver você ir dançar e pegar 25 milhões de seguidores. E beleza. Com toda a explosão e notícias sobre o Luva de Pedreiro, o Falcão, ex-jogador de futsal, passou a ser o novo empresário do Luva de um tempo pra cá, porque o ex-empresário fez o que todo mundo falou que aconteceria, e deixou o Luva no chinelo, deixou o Luva ferrado. Só que aí, com a equipe nova, com o Falcão, enfim, em poucos dias o Luva de Pedreiro se mudou pra uma mansão muito pica. E coincidentemente, era justamente uma casa vizinha da casa da Becca, e é agora que o problema começa a acontecer. Eles gravaram um vídeo juntos, onde a Becca dançava como sempre dançou, que é o conteúdo dela, e o Luva ficava lá, só de zóia assim, tipo, fazendo um monte de reação, tipo, carai, tô apaixonado, puta merda. E aí, meus amigos, foi o fenômeno com outro fenômeno. Muitos seguidores loucos falando, oh my god, eu shippo, oh my god, eu apoio. E do nada, tipo, sério, do nada, foi do dia pra noite, assim, postaram lá no Twitter um vídeo de duas pessoas afogando o ganso. Eu sei que vocês me entendem, seus safados, o que era o vídeo, mano? Duas pessoas juntas lá no chuveiro, enfim. E do lado, era o vídeo da Becca dançando com Luva de Pedreiro, dando obviamente a entender que era um vídeo vazado, que eram os dois lá. E analisando e metaforando aqui, de primeira já dava de desconfiar que não era o Luva, porque mano, o Luva é um moleque filé de largatixa, um filé de borboleta, ele é muito magro. Já o cara do vídeo era alguém mais forte. Fora o corte de cabelo, o do Luva é o corte melhor do mundo, graças a Deus Pai, corte de foice sem disfarce, o bagulho mais, graças a Deus Pai do mundo. Já o do cara do vídeo era só um cabelo normal. E eu nem preciso dizer que, mesmo dando pra ver que era um vídeo falso, isso daí explodiu, né? No Twitter só se falavam disso, só compartilhavam sobre isso. E eu sabia que eu tava vindo de perto uma bomba de fake news. Era uma mentira descarada sendo distribuída pra milhões de pessoas, fazendo com que uma mentira se tornasse algo perigoso. E eu vou te explicar o porquê. Primeiro, porque a Becca namora, e ter um vídeo vazado muito provavelmente destruiria o relacionamento dela. Fora que também destruiria a imagem e reputação dela, porque nunca é legal um vídeo vazar, e pra mulher é sempre pior. Nem é um papo tipo, ai, querendo lacrar ou coisa parecida, porque realmente é isso a vida, é vida real. Pra mulher é sempre pior, porque é a mulher que acaba sendo mal falada, é a mulher que acaba sendo zoada, é a mulher que acaba sendo intitulada de nomes horríveis, como se ela tivesse algum tipo de problema e que ela fosse a culpa, enfim, todo problema girasse em torno dela. Pro Luva, acabaria que não daria em nada. Porque eu vi com meus próprios olhos. O que eu mais vi foi pessoas falando, oh my god, não é um empresário que tá recebendo, e sim a Becca. Ou então, é, agora o Luva tá falando receba, só que pra Becca. Enfim, piadinhas, e tudo como se o Luva tivesse certo, e que era uma situação engraçada. Só que pra Becca, ali era um problema, que era ela uma puta, que ela era uma vadia. Enfim, eu não preciso dar muitos detalhes, porque são nomes zoados. Sendo que, mano, de engraçado como estavam tentando falar que era na situação do Luva, não é. No fim, seria tudo pior pra Becca. E foi o pior pra Becca. Porque o Luva, ele não se pronunciou de nada. Porque, pô, era um meme. Tava sendo engraçado e coisa parecida. Já pra ela, infelizmente, a Becca teve que provar mostrando o próprio corpo pra mostrar que não era ela no vídeo. Enfim, minha gente, eu tenho que parar o meu dia pra vir aqui na minha rede social explicar uma merda que gente sem noção, que não tem o que fazer, fica inventando aí de mim. Primeiramente, já encheram o saco porque eu fui gravar um vídeo com um cara que era meu vizinho. Mano, um vídeo, o povo não pode ver ninguém gravando com ninguém que já quer chupar. Pelo amor de Deus, meu povo, melhore. E além do mais, quando eu voltei com o Nilson, postei foto e tudo mais, já pro povo parar, continuaram mesmo assim. Voltei com o Nilson, achei que eu ia ter paz, não tive porra nenhuma. O povo vai lá e posta uma merda de um vídeo, dizendo que sou eu, espalhando notícia falsa por aí. Vocês não têm o que fazer não, vocês têm merda na cabeça. Agora eu tenho que vir aqui pra poder mostrar o meu corpo, pra poder provar que não sou eu. Primeiramente, na perna esquerda tenho essa tatuagem aqui, tá? Na direita também tenho. Vou mostrar aqui, ó. No braço direito tem essa aqui.
Meu braço esquerdo é cheio de tatuagens, tá? Inclusive na mão. Imagina que zoado se fosse a sua mãe, se fosse a sua irmã, sua prima, tia, qualquer parente. Imaginem se fosse elas que tivessem um vídeo vazado, espalhado pela internet, e pessoas começassem a julgar elas por algo que elas nem fizeram. Eu nem preciso dizer que isso é muito zoado, né? E o quão zoado é isso. Então, véi, na moral, tomem cuidado com o que vocês espalham pela internet, porque o que vocês não querem pra vocês ou pros parentes de vocês, nunca é certo fazer com os outros, então não é da hora, tipo, compartilhar, zoar ou coisa parecida. Enfim, pra quem não me conhece, eu sou o Tio Sam, muito prazer. Comenta aí o que vocês acham sobre toda essa situação, que com certeza eu vou ver e vai ser bom demais responder. Enfim, só aproveitando o mesmo momento, se gostaram do vídeo, se inscreve aí, velho. E me ajudem a chegar a 1 milhão de inscritos. A gente tá bem perto e isso é um sonho pra mim. Agora eu acho que eu já falei demais, né? Valeu, falou e é nóis. Até a próxima e fui. Beijão.